O verão tá aí, de portas abertas, e qual é a mulher que não deseja colocar aquele biquíni ou aquele maiô e estar com seu corpo em dia? Se você, como eu, que é vaidosa, gosta de se cuidar e quer um produto bafônico que elimina celulite, reduz medida e tira as gorduras localizadas da barriga e ainda reduz aquela flacidez que nós temos debaixo do braço, então continue assistindo que eu vou te falar que produto é esse. E aí, amadinhas lindas, maravilhosas, sem segredo nenhum, você já sabe que produto é esse que eu estou falando, porque já coloquei aqui escrito no título do vídeo, que é o quê? O gel Corps da Rinode. A nossa parceira aqui do canal, a Natália, ela me enviou esse gel. E quando eu recebi esse gel, eu fiquei muito feliz. Por quê? Para quem está me assistindo agora e não sabe, eu já faço academia, já vai fazer 2 anos. E a maioria das minhas amigas, elas haviam comentado para mim desse gel aqui, falando assim: nossa, Daniela, esse gel é muito bom, ele reduz medida, ele me ajudou no meu processo de emagrecimento e tal. E eu fiquei super curiosa. Só que assim, eu não tinha achado nenhuma revendedora, assim, por perto da onde eu moro, que vende os produtos da Rinode. Aí logo que eu encontrei a Natália, que ela fez parceria comigo e está me enviando aos poucos os produtos para eu ir conhecendo, quando ela me disse que ia me enviar esse produto, eu já fiquei logo maravilhada, fiquei muito feliz porque eu queria muito realmente testar esse produto. Então assim, esse gel Corps da Rinode, o que que diz? Gel massageador refrescante, clinicamente testado, dermatologicamente testado e creme para celulite e estrias. Amadinhas, esse gel aqui, ele não é um gel qualquer, igual outros gels. Ele tem um diferencial e vou falar para vocês. Ele contém cânfora e mentol, especificamente desenvolvido para auxiliar na melhora do contorno das áreas com gordura localizada, não resseque a pele e não causa irritação. Então, amadinhas, já vai fazer um mês que eu estou usando esse gel aqui. Eu recebi ele no dia 5 de setembro e hoje é dia 16 de outubro, que é hoje que eu estou gravando esse vídeo para liberar para vocês. Então, já faz um mês e alguns dias. Por quê? Porque não adianta eu vir aqui falar pra vocês de um gel. Falar assim, olha, ele é bom tudo, sendo que eu usei ele uma semana. Sendo que eu fiz pesquisa desse gel pra você ver realmente se ele tem resultado, no mínimo você tem que usar ele um mês, tá? Eu pesquisei antes, então assim, então já faz um mês e pouco que eu tô usando. E como diz aqui, que ele é um gel com cânfora e mentol, especificamente desenvolvido para auxiliar na melhora do contorno das áreas com gordura localizada, não resseca a pele e não causa irritação. Isso é verdade. Não resseca a pele mesmo, não deixa a pele ressecada e não causa irritação. Eu, pelo menos, não tive irritação nenhuma. E o bom é que quando você passa esse gel, seja na região da coxa, do bumbum, da barriga ou aqui debaixo do braço, na área onde te incomoda mais em relação à gordura localizada, você pode passar tranquilamente, porque ele é um gel que a absorção dele é muito rápida. E o bom é que ele não é um gel pegajoso, ele é um gel bem sequinho mesmo. Então você pode usar sua roupa normal, que não vai manchar sua roupa. Modo de usar: passar na região desejada e deixar agir por mais ou menos 30 minutos. Para obter um melhor resultado, o produto deve ser usado com regularidade. Recomende-se, após a aplicação, fazer exercícios físicos ou caminhar. Vou mostrar para vocês como que é o gel. Ele é desta tonalidade. Esse azul aqui é um azul, um azul marinho. É um verde marinho, mas parece mais que é um azul. A cor dele para mim é azul, tá? E ele, ó, é bem consistente. É bem consistente. O cheiro dele não é um cheiro muito forte, mas ele tem um cheiro de menta mesmo. Até se você tiver com o nariz entupido, minha amiga, você encostar seu nariz aqui, ó, até desentope, de tão cheiroso que ele é, por causa da cânfora e do mentol. Então, assim, vocês podem ver que olha como eu usei bastante. Usei bastante mesmo, ó, já, ó, da onde que tá, ó. Já tá aqui abaixo do pote, abaixo dessa linha, ó. Daqui. Pra vocês verem que eu usei mesmo. E aqui fala pra usar regularmente. E de fato, todo dia eu tô usando. E a região que eu tô usando mais é na área das pernas, da coxa. E eu vou mostrar pra vocês
no vídeo agora que vocês vão assistir, onde eu mostro como eu massageei na região das coxas, que é a região onde mais incomoda as mulheres, né? A região onde fica ali aquelas abençoadas, né? Para não dizer ao contrário, daquelas celulites, né? Porque a celulite, a maioria das celulites fica tudo centralizada ali na região do bumbum, na coxa, na lateral da coxa, atrás da coxa. Então acompanha o vídeo onde eu mostro para vocês como eu faço a massagem e dou mais detalhes e explicações do produto do gel Corps da Rino D. De acordo com a região do corpo, o gel pede massagens específicas para que o efeito seja mais potente. A massagem ajuda na penetração do produto e aumenta a circulação, fazendo com que o metabolismo aumente. E isso ajuda na redução de medidas. Se for na barriga, movimentos circulares em sentido horário. Pernas, movimentos amplos, circulares e ascendentes. Trabalhe as mãos, como se estivesse fazendo um leve amassamento na pele. Braços, movimentos circulares e ascendentes. Bumbum, movimentos circulares e de levantamento. Seios, movimentos circulares de pequena amplitude com delicadeza, evitando espalhar no produto na auréola dos seios. Costas, de baixo para cima, faça movimentos circulares, como se estivesse esfregando as costas com uma esponja. Então, amadinhas, e tem mais benefícios esse gel Corps, como vocês podem ver aí, acompanhando no vídeo, onde eu ensinei vocês como eu faço a massagem e falei mais dos benefícios que ele tem. E não só isso não, viu? Tem mais benefícios, eu vou estar falando para vocês agora. E vamos ver mais benefícios que esse gel da Rino D aqui, realmente, gente. Muito bom esse gel, eu recomendo para você aí que tem curiosidade de experimentar esse gel, compra. Porque vale a pena, tá? De todos os benefícios que eu falei para vocês, ele tem muito mais benefício, que eu vou falar para vocês agora. Ele tem a crioterapia com gel massageador. Que benefício é esse? É um tratamento que é feito a frio, que provoca uma vasodilatação superficial, combatendo a flacidez, a gordura localizada. E ao mesmo tempo que relaxa a temperatura da pele para manter o equilíbrio térmico. E o organismo ele reage produzindo um calor que resulta na queima da gordura localizada. É como eu falei para vocês. Quando você passa o gel, deu 30 minutos, é sério, 30 minutos, ele começa a esquentar. Começa a esquentar no local onde você passou. E ele não é recomendável você colocar cinta. Aquelas assim, cintas elétricas que muita gente coloca na barriga. Se você for passar na barriga, não coloca aquelas cintas que esquenta, aquelas cintas elétricas. Não envolve com isso o filme, não faz nada, gente. É só para passar só o gel, porque ele dá efeito sozinho. Porque se você for colocar alguma cinta térmica ou envolver ele com papel filme, eu já vi gente até envolvendo com alumínio, para vocês terem uma ideia. Vai dar efeito, o efeito rebote, vai dar o efeito contrário. Não vai dar o efeito que ele promete. Aí você fala: caramba, meu, comprei o produto e não dá resultado. É porque você não tá seguindo a orientação que tá aqui na instrução. Aqui não tá dizendo para você envolver o papel alumínio, para você colocar cinta térmica, não tá falando nada. Tá falando para você simplesmente só massagear e passar ali na região onde tem a gordura localizada, tá? E outra coisa, não é recomendável você dormir com gel. Tá? Por quê? Porque o gel ele funciona com o seu corpo em movimento, em constante movimento. Por isso que aqui cita que é bom que recomenda-se após a aplicação fazer exercícios físicos ou caminhar. Se você não pratica exercício físico, então faz uma caminhada. Faz uma caminhada, quer dizer, não necessariamente uma caminhada, a gente como é mulher, sabe? A gente tem nosso dia a dia muito corrido, então é muito difícil hoje em dia a gente poder ficar sentada sem fazer nada. Então, assim, então é recomendável que você passou o gel, meu, vai ganhar o mundo, vai trabalhar, ou então vai fazer uma caminhada, vai fazer suas atividades de casa, porque esse gel ele funciona com o seu corpo em constante movimento. E se você vai na academia como eu, como que eu faço? Todo dia, quando eu vou pra academia, eu já passo ele.
É a primeira coisa que eu faço. Eu já passo ele e já vou malhar, já vou fazer o meu exercício. E eu sinto, amadinhas, que realmente deu resultado. Que nem vocês viram aí no vídeo. No primeiro dia que eu passei, eu perdi 1 centímetro. Aí nesse um mês todo, eu perdi 7 centímetros. Por quê? Porque aqui eu passo regularmente, mas também eles orientam a você passar no mínimo 2 vezes no dia. Só que como eu não passei 2 vezes no dia, só passei 1 vez no dia, então pode ter sido isso, né? Eu poderia ter perdido mais centímetros se eu tivesse passado mais do que 1 vez. Mas como eu passei 1 vez só, então eu só ganhei, durante esse mês eu ganhei só 7 centímetros. Eu também não sei também se está envolvido também porque eu faço musculação, né? Então tem tudo isso envolvido também por eu não ter perdido mais os centímetros. Mas assim, eu vejo que por mim 7 centímetros em 1 mês é bastante, né? E eu vi uma diferença real nas minhas pernas, tá? Então assim, amadinha, espero que vocês tenham gostado dessa resenha que eu falei deste produto. Se você tem o desejo, se você é uma pessoa que também é curiosa como eu, que tem vontade de testar esse produto, então é só você entrar em contato com a Natália ou com o André através do WhatsApp, porque você também pode fazer seu pedido através do WhatsApp, diretamente com eles. O telefone vai estar aqui embaixo no box de informação. E também, se você não quiser falar com eles no WhatsApp, você pode entrar no site deles, dar uma olhada, porque não só tem o gel da Rinode, também tem outros produtos da Rinode lá. Você pode também solicitar o seu gel através do site. E dependendo da região aonde você mora, dependendo da região, você não paga o frete, você só vai pagar somente o produto, tá? Mas é isso aí, amadinhas. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de vídeos assim sinceros, porque isso aqui não é merchan não, tá, gente? Eu recebi isso daqui, mas também eu vim aqui trazer a verdade para vocês. Se vocês gostam aqui no meu canal Dani Cordeiro, que eu trago esse tipo de vídeo, com resenha de produto, de coisas que eu tô recebendo, gente, o meu termômetro é o joinha de vocês. Então, eu vou ficar sabendo através do joinha, tá bom? E se você tem uma amiga que tem interesse em querer saber mais sobre o gel, compartilhe o vídeo, tá? E se você não é inscrito, se inscreva no meu canal para ficar por dentro das novidades, porque o YouTube não está mais avisando aos inscritos quando eu posto o vídeo, tá, amadinhas? Então, um beijo e tchau!